Fala, galera! Pois é, galerinha, hoje trazendo um rap nostálgico, né, galera? E o rap da vez é de Giraia, galera, aquele rap do Taos, né? Tô trazendo aqui, galera, é muito nostálgico, né? Pra quem não ouviu, vai ouvir hoje, né? E pra quem não ouviu, vamos curtir, né, galera? Mais uma vez. Então é isso, galera, vamos ver a nossa reação. Ou melhor, a minha reação. Deixa de enrolação, vamos logo para o vídeo. Pois sim, galera, vamos lá começar, né? Vamos lá, galera. Aquela cena épica, olhando pro céu, quando ele morre, né? Não é como você vive. Mas sim pelo Nostálgico, que penso, viu? Os discípulos de Jiraya, né? Just talk, cara. Muito foda. Mais uma vez. Um conto é tão bom quanto os eventos finais. E esse é um conto da busca pela paz. Se essa é a história de um ninja exemplar, não, mas de alguém. Ele era que nem um Naruto, né, galera? Não era tão forte, né? Mas foi muito trabalho duro, né? O Jiraiya. Nunca fui o melhor ninja e nem melhor aluno. Não tinha disciplina e objetivo pro futuro. O Orochimaru era um prodígio, né? Imaturo, mas vou consertar meus erros nesta vida, eu juro. Marcado com a promessa, recebi a profecia que eu teria um discípulo. E o que ele faria? Grande instabilidade ou grande destruição? Responsabilidade, a paz é minha missão. Fiz disso o meu caminho, guiar o escolhido na busca pela paz, na busca de um sentido. Viajando pelo mundo, escrevendo em meu livro. Esse é o conto de Jiraiya, um ninja destemido. Como livro, eu vou prosseguir. Uma história de não desistir. Uma história de não desistir. Se existe algo como a paz, eu quero é muito encontrar. Não existe esperança quando alguém acreditar. Com meu livro eu vou prosseguir. Numa história de não desistir. Se existe algo como a paz, eu quero encontrar. Ainda existe esperança quando alguém acreditar. As guerras começaram, escolhido, encontrei. Não, mas eu lutei pra que não fosse em vão. Não desacreditei, ainda tinha esperança. Guerra ninja, galera, essa guerra. Tristeza e ganância. Olhando meu passado, eu não posso ter orgulho. Não protegi meu mestre e nem o meu aluno. Meu mestre com não é aluno. Fui insignificante, mas o que ser grandes feitos, ter sido importante. Difícil entender qual dos meus alunos que faria uma boa mudança pra esse mundo. O escolhido para a paz, eu pude perceber no fim. Aquele que me chamava de Ero Senin. Disposto a lutar e minha vida sacrificar. Minha conversa com o Hokage ainda posso lembrar. Se volto vivo ou morto, nós podemos. Podemos apostar, mas o Hokage vai às lágrimas, pois sabe que eu não vou voltar. É doido, mano. Como eu lembro, eu vou muito prosseguir. Épico, galera. Numa história de não desistir. De existir algo que mas eu quero encontrar. Pode sonar, gostava mesmo. Quando alguém acreditar. Como eu lembro, eu vou prosseguir. Numa história de não desistir. De existir algo como a paz, eu quero encontrar. Ainda existe esperança quando alguém acreditar. Essa morte, né, galera? Os pés não matou, né? Mas ele morreu sorrindo, né? Como todos os personagens de Naruto morrem sorrindo, né? Todo terça vídeo de novo. Quem não se lembra, né, do Playtouse, né, galera? Então é isso, galera, né? Mais um rap, né, aqui reagindo, né? E de Jiraiya, galera. Quem não amava o Jiraiya, né, galera? Gostei muito desse rap. Claro, né? Eu já ouvi muitas vezes de rap. O Jiraiya é aquele ninja não tão forte, né, galera? Nos começos, né? Tinha o Orochimaru, que era o mais forte, né, galera? Mas, muito trabalho duro, né? Jiraiya conseguiu, né? Ganhar na vida, né? Como ninja, né? E ser um dos mais fortes, né? É isso, galera. Até a próxima.